Para você que sempre quis fazer uma escada escondida, sim, não é um sistema muito simples de fazer, mas nós vamos reconhecer que também não é uma coisa muito usual. Essas escadas, elas são muito, mas muito legais, principalmente quando elas usam uma senha. Eu estou aqui com um papel renomeado na mão, com o meu nome. Se eu jogar exatamente em cima desse bloco aqui, a nossa escada ela vai abrir, vai contar o tempo e depois ela vai fechar. Então vamos fazer o primeiro teste desse esconderijo que abre uma escada dupla para a gente descer para nossa base. Para fazer isso da melhor maneira possível, eu já estou aqui no survival. Eu vou jogar essa chave aqui dentro. Eu vou esperar um pouquinho e de repente a nossa escada vai abrir aqui na nossa frente. E não, eu não preciso apertar nesse botão aqui para fechar, porque isso tudo já é automático. E olha só que fechou bonitinho. Se a gente vier aqui, ó, aqui na parte de cima, vai parecer que nunca teve nenhuma escada. E a gente vai poder criar todo um quartel-general escondido aqui embaixo, com todas as construções que você quiser. E vai ficar muito, muito, muito legal mesmo. Ah, deu. Mas isso é jogar qualquer bloco aqui? Vai abrir também? Não, não vai. Porque esse tema, ele é totalmente à prova de qualquer tipo de entrada. É claro, se a pessoa quebrar o bloco aqui, ela vai ver o sistema. Mas, enfim, é muito difícil ela quebrar um bloco do nada. E outra coisa que é bem legal desse sistema aqui é o seguinte: se a gente apertar esse botão aqui, ó, ele vai ativar a nossa escada, ele vai abrir a nossa escada aqui. Então a gente pode sair, vai contar um tempo, ela vai fechar. Esse tempo eu deixei maior, mas você pode configurar. Esse tempo tá maior para você ter tempo suficiente para subir. E aqui em cima, ó, a nossa chave ela foi jogada de volta, então a gente não precisa de pegar outra chave, OK? Bom, como vocês conseguiram ver, esse é um sistema um pouco grande demais, porque ele tem que empurrar e puxar toda a escada, ele tem que pegar esses blocos aqui, ó, de cima e puxar para baixo e mostrar as escadas que estão aqui embaixo, mas é um sistema que é bem tranquilo de fazer, principalmente porque eu vou passar passo a passo aqui para vocês compreenderem tudo, tá? Aqui desse lado de cá a gente tem o mesmo sistema, só que aqui nesse caso, vou até ver aqui aonde que, acho que é aqui que joga. Maravilha. Só que é um sistema muito mais simples e que abre apenas uma escada, exatamente igual eu fiz aqui. Mas eu não vou ensinar ele hoje. E se você quiser aprender a fazer esse sistema pequeno aqui em vez da escada dupla, deixa aí nos comentários que eu vou fazer um tutorial passo a passo dele. Maravilha, deu! Então, como que eu posso fazer esse sistema super legal que você acabou de me mostrar aqui agora? Bom, tudo vai estar tá aqui nessa caixa de chuca, eu vou até colocar. A 100 aqui, nós vamos precisar de 24 pistões aderente, 8 obsidianas, 6 liberadores, 8 escadas qualquer tipo de escada que você preferir um pack e 32 de redstone, um botão, 59 repetidores, 19 funis, um ejetor, 8 blocos de mel, 8 blocos de slime, 3 comparadores, 1 um bloco de redstone, 10 tochas de redstone, 2 baús, um carrinho com funil, um trilho só para apoiar no chão. Quatro camas, dois vidros, cerca de dois packs de qualquer bloco de construção que você preferir. Eu peguei aqui o bloco de grão para colocar em cima, mas você pode usar qualquer outro bloco, igual ali eu usei o pedregulho mesmo. E o item que você vai querer usar de senha, que no caso a minha senha vai ser um papel escrito DIL. É muito importante ressaltar que se você pegar um funil e renomear ele como deal, por exemplo, logicamente não vai funcionar, você tem que usar. Uma senha que seja um item que possa ser empilhável, tá? E o papel é um item que pode ser empilhável. Maravilha! Então vamos pegar todos esses itens aqui. E para fazer essa construção maravilhosa, nós vamos precisar de cerca de 16 blocos por 20. É um sistema um pouco grande, ele não é tão complexo assim, mas ele é grande. Por causa desse alongador aqui, ó. Desse alongador de cargas aqui, que eu tentei muito diminuir, mas infelizmente eu não consegui e ocupou esse espaço aqui. Inclusive, se alguém tiver uma solução, fizer e pensar em uma solução, me envia lá no Twitter para eu dar uma olhada, tá? E se você tá perguntando em qual versão funciona, funciona na 1.14, eu estou aqui na 1.16 beta também, e funciona perfeitamente como vocês já viram, ok? Além disso, ela vai precisar de cerca de 6 blocos de altura. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, ó, o chão vai ser a partir desse bloco aqui, ok? Aqui. Então, a partir disso, se você quiser fazer é, esse, essa construção no chão, você pode cavar um buraco de 16 por 20 por 6. E a primeira coisa que você vai fazer é definir Aonde você vai entrar, tá? É importante ressaltar que a entrada fica no lado 16, então a gente pode fazer ou a entrada descendo para cá ou a entrada descendo para cá. Nesse caso eu vou fazer a entrada descendo para lá, ok? Bom, eu vou vir em um lado aqui, eu vou escolher esse lado esquerdo, vou contar um, dois, três, quatro, cinco, seis e no sétimo bloco eu vou contar um, dois. Três, quatro, cinco, ok? Aqui a gente pode retirar esses blocos e esse bloco que a gente colocou aqui, ó, é onde eu vou jogar a senha para abrir a nossa porta que vai ficar ali na frente. Aqui embaixo nós vamos fazer o seguinte, ó. Exatamente embaixo vou puxar aqui, ó, um, dois, três blocos. Vou quebrar esse bloco aqui e esse e vou colocar um funil mirado para baixo, exatamente assim. Agora eu vou colocar um trilho aqui em cima desse funil e um carrinho com funil exatamente embaixo desse bloco. Aqui a gente pode fechar, opa, que a gente pode fechar em volta aqui, ó. E aqui em cima onde a gente tá colocando esse bloco aqui, você vai colocar o bloco aí da sua superfície. Eu vou usar esse mesmo aqui. E agora, ó, na verdade eu vou usar até o bloco de grama para ficar mais igual aquele outro exemplo que eu mostrei para vocês. Então vou colocar ele aqui. E se você tá achando assim: "Nossa, que textura diferente que você tá usando?", eu vou deixar aqui agora um vídeo que vai entrar, é uma textura minha aí que eu juntei e que eu recomendo você utilizar. São pequenas modificações no Minecraft que deixam o seu jogo mais bonito, OK? Então vamos continuar aqui, ó. Se eu jogar um item aqui nesse exatamente, ele foi pego e vai cair para esse funil aqui. Maravilha! A partir desse funil aqui, a gente vai começar a construir o nosso sistema que vai mandar o sinal de abertura ou não da escada escondida. Aqui embaixo, a gente vai colocar um baú exatamente aqui, um bloco de apoio e um baú assim, ok? Agora a gente pode colocar um funil mirado nesse baú, outro funil mirado nesse funil aqui e um baú aqui para baixo, ok? Exatamente dessa forma aqui. Agora a gente vai pegar um bloco, vamos colocar aqui ó, do lado desse baú mais alto, um comparador mirado para lá. Aqui ó, do lado direito a gente vai colocar um bloco de redstone com uma redstone. Aqui a gente pode colocar um bloco em cima, outro bloco aqui embaixo, outro aqui e outro aqui exatamente assim. E nós vamos fazer o seguinte, ó, aqui a gente vai colocar uma redstone aqui, outra redstone aqui. Podemos colocar um bloco aqui um repetidor mirado nesse bloco e outro repetidor mirado para cá, OK? Aqui em cima desse bloco de cá, a gente vai colocar a redstone e você vê ali que bloqueou esse funil que tá aqui, OK? Bom, agora você vai puxar um bloco para cá, pode puxar mais outro para cá para ficar mais fácil da gente fazer esse liberador que você vai colocar agora, você vai colocar ele mirado para cima. Deixa eu só abrir aqui para ficar mais fácil, mirado para cima. Depois você vai colocar um liberador mirado para cá, outro liberador mirado para baixo. Vamos pegar aqui o funil, já tá aqui, e vamos colocar mirado nesse liberador aqui. E aqui você pode colocar uma cama ou qualquer outro item que você quiser, tá? É você que manda. Vou colocar essa redstone aqui. Agora você pode puxar um bloco para cá e você vai colocar um comparador exatamente saindo desse funil aqui, OK? E vai ficar Assim, ó, verifica aí se tá tudo certinho aí até agora para não correr risco de não funcionar o nosso sistema. Agora vamos acabar de fazer essa parte de cá. Vamos subir dois blocos exatamente assim. Vamos quebrar esse bloco aqui, puxar um bloco aqui para frente, assim. Vamos puxar mais dois aqui embaixo. Podemos. É... Fechar aqui e vamos subir um bloco assim, ok? Agora a gente vai colocar um comparador, mirado esse bloco aqui. Uma tocha aqui. Uma redstone. E por último, um repetidor no quarto nível, assim, ó. Tica aqui. E dentro exatamente desse funil aqui, ó. A gente vai colocar quatro camas e um pack da sua senha. Então vamos pegar as camas que eu deixei ali. Aqui, ó. Um, dois, três, aqui, ó e vamos colocar exatamente dentro desse aqui ó que vai descer para esse baú a gente vai colocar aqui ó um dois três quatro e um pack você viu ali como a gente colocou um pack ele já ativou esse sistema aqui ó e a senha veio exatamente para cá certo então aqui ó vamos verificar aqui novamente ó colocar aqui ah lá já deu um sinal de redstone ali atrás e é assim que abre. Se a gente colocar qualquer item ele não vai dar nenhum sinal de redstone e vai vir aqui para baixo, ok? Então, ótimo, esse sistema aqui já tá pronto. Agora nós vamos colocar um bloco aqui, outro aqui, que vamos colocar um repetidor no nível 1. outro bloco na frente e aqui embaixo a gente vai puxar dois blocos com redstone. Com repetidor mirado nesse bloco aqui. E aqui, ó. Um, dois, três e um bloco para lá. Nesse aqui, nós vamos colocar repetidor. E aqui a gente pode colocar redstone, exatamente assim, ok? Aqui embaixo, a gente vai colocar uma redstone, um repetidor, todos com um tique até agora, ok? Nesse lado de cá, a gente pode subir essa redstone aqui só para demarcar, ok? No lado de cá, nós vamos fazer o seguinte, ó. Nós vamos puxar dois blocos, exatamente aqui, vamos colocar uma redstone aqui, outra redstone aqui, outra aqui, e a partir desse aqui, nós vamos puxar 11. Ao todo vão ser 12. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mais 4, um, mais 3, desculpa, ao todo 4, então 1, 2, 3, 4, exatamente assim. E aqui nós vamos ter 10 ao todo, então, adicionar mais 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ao todo vai ser 10, ok? Maravilha! Agora, desse lado aqui, você pode adicionar também. A única diferença é que aqui vai até esse bloco e aqui ele vai para baixo, exatamente assim, ok? Que a gente pode colocar uma redstone aqui, exatamente que está assim agora. E desse lado aqui, a gente vai colocar repetidores e todos no nível 4. Então vamos colocar todos os repetidores aqui no nível 4. Aqui você não vai colocar repetidor, vai colocar uma redstone, outro repetidor no nível 4, outro no nível 4 e aqui duas redstones, ok? Agora você vai pegar esse último aqui e vai colocar repetidor no nível 4. Esse aqui não é para colocar ainda, ok? Porque é no, é no outro sentido. Exatamente assim. E aqui você vai colocar repetidor no nível 4, só que mirado para lá. Ok, então vamos colocar todos os repetidores aqui no nível 4. Espera aí, que esse aqui foi para o nível 1 pronto. E agora você já fez o temporizador, tá? Que vai mandar uma carga aqui embaixo para abrir a porta, e ao mesmo tempo vai mandar uma carga aqui em cima, ó, que vai aguardar para fechar a porta. Mas, deu para que a gente fez esse aqui que não tem nenhuma ligação com essa parte aqui. Bom, porque depois quando a gente for é, sair, né, a gente tem que mandar um outro sinal que vai ativar esse circuito de cá e vai fechar a porta, ok? Bom, vocês vão entender mais para frente. Aqui embaixo nós vamos fazer o seguinte: nós vamos colocar uma redstone exatamente embaixo desse bloco aqui e vamos pegar um repetidor, ó, e a partir daqui vamos colocar ele, pera aí, mirado para frente, ok? Aqui ó, sempre mirado para frente, assim ó, até chegar nesse bloco aqui. Todos no nível 4. E agora você vai co colocar mais uma redstone aqui, um bloco exatamente aqui que tem que ser na mesma fileira que esse repetidor. E aqui na frente, nós vamos colocar uma tocha de redstone. Tá aqui. A gente pode preencher com redstone, tudo vai ficar exatamente assim. Olha só que coisa maravilhosa. Que sistema mais feio. <laughs> e agora nós vamos parar de mexer nesse sistema aqui e fazer a porta, tá? Nesse bloco de cá, ó, nós vamos contar um, dois e no terceiro nós vamos colocar um bloco, ok? E aqui em cima nós vamos pegar o pistão aderente e vamos colocar dois mirados para cima e dois assim, ó. Ok, vai dar 8 ao todo, né? Aqui a gente pode puxar um, dois, um, dois, aqui também, um, dois, um, dois, e agora a gente vai fazer o sistema que vai ativar a escada, ok? Agora a gente pode puxar um, dois aqui e mais dois para cá, e do outro lado a mesma coisa, vai ficar assim. E vamos colocar aqui, ó, tanto o bloco de mel quanto o bloco de slime, né? Você vai colocar três de cada lado, assim, ok? Agora vamos pegar os repetidores aqui. Vamos colocar um repetidor aqui, repetidor aqui, outro repetidor aqui, outro repetidor aqui e outro repetidor aqui, tá? Você pode colocar um também aqui. Vamos arrumar os tempos. Nesse de cima, você vai colocar no terceiro. Não é no quarto, é no terceiro, ok? Esse você não vai mexer. Esse você vai colocar no quarto. Esse você vai colocar no primeiro e esse você vai colocar no terceiro, assim como o outro que a gente fez lá. Desse lado aqui é a mesma coisa. Então vamos colocar aqui um no terceiro, um com um só, um no quarto, mirado para lá, tá? Do mesmo jeito que esse aqui também tá mirado para lá. Um no um e um no terceiro aqui em cima. Vamos passar a redstone. Aqui. E se a gente conectar essas duas redstone's aqui, ó, e, e ativar com uma alavanca, vou até ter que pegar uma alavanca aqui, que é só para demonstrar para vocês o que que a gente está fazendo. Olha só, então vai empurrar para frente e vai subir. E esse é o sistema que faz aí a escada ser empurrada para cima, ok? Então a gente pode fechar aqui. Vamos pegar a escada. Agora sim, acabou que eu tava sem a escada. Então vamos colocar aqui, ó, escada exatamente assim, OK? Então olha só, se a gente empurrar para frente aqui, ó, ela vai subir a escada como vai estar tá nesse andar aqui, ó. Então, a gente vai descer a escada e depois ele vai fechar e esconder a escada, OK? Aqui a gente vai retirar essa alavanca. Maravilha. E agora a gente vai colocar a última escada. Então, peraí, deixa eu pegar esse pistão aqui. Vamos colocar um pistão em cada lado, uma escada aqui, e se a gente ativar isso aqui de qualquer forma, aqui, ó, vou ativar desse lado aqui, ó. Agora sim, vai estar tá em todos os andares corretamente, OK? Então vamos desativar aqui. Maravilha. E vamos continuar fazendo esse sistema. Vou pegar aqui o vidro, a escada a gente não vai precisar mais. E a redstone e a, a, a alavanca a gente também não vai utilizar nesse lado aqui. A gente vai colocar um vidro aqui, a mesma coisa. Do outro lado, vamos colocar uma redstone em cima desse vidro, e aqui ó, nós vamos colocar um bloco aqui em cima. No outro lado, a mesma coisa, ok? Então até agora tá assim. Agora nós vamos pegar aqui a tocha de redstone. Vamos colocar do lado de fora, exatamente assim, e nesse lado aqui, ó, ok? Aqui atrás a gente vai colocar um bloco aqui, outro bloco exatamente aqui, e aqui do lado a gente vai colocar um pistão e outro pistão. Ambos vão estar abertos, ok? Exatamente assim. Presta bastante atenção, qualquer coisa errada que você fizer aqui, é, não vai funcionar mais, ok? Então, vamos colocar aqui. Vamos colocar outro pistão. Podemos retirar aquele bloco. A mesma coisa desse lado de cá. Então, ok? E agora, né, aqui na frente desse bloco, a gente pode colocar dois blocos e aqui em cima, dois pistões grudentos, ok? Então, exatamente dessa forma que a gente está vendo aqui agora. Tome bastante cuidado para não fazer nada errado e presta bastante atenção, ó. Nesse lado que tem slime igual a gente está vendo aqui agora, você vai usar o mel e nesse lado que tem mel, você vai usar slime. Não pode usar só slime ou só ou só mel nessa farm nessa construção aqui, desculpa, porque o slime ele gruda um no outro e o mel e o slime eles não grudam, né? é, entre si. Então, aqui que a gente usou o slime, a gente vai colocar um bloco aqui. Dois, três, quatro, cinco. E a mesma coisa desse lado aqui. Dois, três, quatro, cinco. Ok? Então, aqui. Okay. Maravilha. tá tudo certo. E esse sistema que a gente está fazendo aqui agora é o sistema que vai empurrar para cima. Tá? Então, vamos continuar aqui a nossa jornada. Vou pegar o bloco. Puxar um, dois... Um, dois. Aqui a gente vai colocar um pistão mirado para cima e outro pistão mirado para cima. Maravilha, certo? Agora nós vamos vir nos lados. Vamos colocar aqui, ó, um bloco aqui, outro bloco aqui. Exatamente assim. Aqui vamos colocar um repetidor, uma redstone, certo? Vamos puxar um bloco para baixo e outro bloco para baixo exatamente assim vamos colocar uma redstone aqui outra redstone aqui e mirado nesse bloco de cá nós vamos colocar um repetidor ok mirado aqui aqui ó exatamente aqui vai ser o nosso piso de baixo ok então nosso piso vai ser nessa altura aqui certo então eu vou quebrar aqui para continuar o tutorial Agora você vai colocar redstone aqui e nós vamos fazer a mesma coisa que a gente fez do outro lado. Então aqui a gente pode colocar um bloco para baixo, podemos puxar, vamos colocar um repetidor, uma redstone, um bloco aqui, outro bloco aqui, redstone e um repetidor mirado para lá. Certo? Agora vamos pegar aqui a alavanca, só para eu mostrar para vocês. Inclusive, eu recomendo muito que vocês façam esse teste. Que eu tô mostrando aqui para vocês para ver se vocês estão fazendo a redstone completamente certa, tá? Então eu vou ativar aqui ó, maravilha ó, vai subir aqui. Se eu colocar para baixo, ela vai descer, certo? beleza, né? Então eu vou, vou pegar aqui ó, o nosso teto que vai ser de grama e vou colocar a grama em cima de todos esses blocos aqui, tanto de mel quanto de slime, né? A gente pode subir dois blocos para ficar na, na altura certa. E agora, aqui, ó, vamos ativar e maravilha. Tudo certinho ali. Vamos voltar aí. Maravilha, né? Então, novamente, ó, fechou, certinho. E não recomendo usar a grama porque a grama ela vai quebrar, né? Você pode usar qualquer outro bloco. Ah, uma coisa que a gente fez errado aqui, ó. Esse repetidor aqui tem que estar tá no nível 2, OK? Se você não colocar no nível 2, pode bugar igual bugou ali com a gente agora. Agora não vai acontecer, ó. Nenhum bug, vai dar 100% certinho. Maravilha. O que que como é que funciona aqui? É... esse pistão empurra esse essa fileira aqui de mel e de slime para frente. E depois ativa é, esse pistão aqui que empurra para cima. Tá? Então aí, ó. Certo? Aí fica tudo certinho. Maravilha. Agora vamos continuar aqui a nossa construção. Desse lado de cá, a gente vai colocar aqui, ó, um repetidor no nível 5. Ok? E um bloco na frente dele. Certo? só nesse lado de cá. Presta bastante atenção nessa parte, tá? É muito importante ressaltar que para você fazer isso, ela tem que estar desativada, ou seja, exatamente assim. Não faça isso com ela ativada, senão não vai funcionar. Agora você pegar essa tocha, quebre essa redstone e coloque uma tocha, tá? Ela vai subir. Então agora, se a gente ativar isso aqui, ela vai puxar, olha só, e já vai jogar aqui o nosso o nossa, A nossa terra, né? Então aqui, ó, ela vai abrir E agora Ela vai fechar Legal, né? Vamos continuar Vamos pegar nossa obsidiana Vamos colocar uma obsidiana aqui Outra aqui e outra aqui embaixo Podemos fechar aqui, ó Quatro de cada lado Certo? Para não correr risco de Garrar em nada, ó Não pode usar outro bloco tem que ser ou a obsidiana ou a folha, né? Mas a obsidiana, ela é melhor do que a folha nesse caso, tá bom? Então, continuando, vamos pegar nossos blocos de construção aqui. Aqui, na verdade, não precisa. Vou colocar aqui, vai ficar assim, né? Nesse lado de cá, eu vou colocar um bloco aqui e outro aqui. Vamos pegar o pistão e colocar pistões aqui e aqui, porque eu não quero que essa escada fique quando eu tiver assim, ó. Desativada. Não quero que eu fique vendo essas coisas aqui, né? Então, vamos arrumar isso aqui, colocar blocos de construção que você for usar em cada lado. E agora vamos fazer aqui o sistema. Ó, aqui desse lado a gente vai colocar uma tocha de redstone mirada para cá. A gente vai colocar um repetidor. Em cima desse repetidor nós vamos colocar um bloco, na verdade, na frente, uma tocha de redstone, um bloco e uma redstone. Tá? Então, quando a gente ativar, ó, ele vai empurrar, ele vai fechar. né? E aqui, é claro, vem a sua parede, né? Então, aqui, ó, nesse lado de cá é a mesma coisa. Nós vamos colocar aqui, ó, uma tocha, um bloco aqui, um repetidor, um bloco, uma tocha, um bloco e uma redstone, certo? E se a gente ativar, ó. Vai fechar aqui maravilhosamente, a gente não vai ter aquela visão feia, né? Então eu posso fechar aqui. A partir daqui, ó, você pode fazer o, show, o seu chão. Não vou deixar fechado aqui por enquanto, que a gente tem mais coisas para construir. Mas olha só aqui como tá ficando essa belezinha, ó. Maravilha. Então podemos fechar essa parte ali. Ok. Agora a gente vai fazer o sistema que ele ativa, né? Ele ativa para você sair daqui e ele manda dois sinais, um para jogar a sua senha e o outro para abrir e fechar a sua porta pro lado de cá, ok? Então, para isso eu vou pegar o liberador que já tá aqui, vou pegar é, o funil e eu vou pegar mais uma cama. A gente vai precisar de mais uma cama, tá? Ou qualquer item não empilhável, beleza? Então nós vamos fazer o seguinte, ó. Aqui a gente pode tirar essa alavanca, nós vamos Quebrar esses dois blocos, vou até consertar aqui e aqui atrás nós vamos abrir esse buraco aqui, ó, para dar para a gente trabalhar um pouco melhor, ok? Maravilha. Então agora nesse lado aqui a gente vai colocar ó, um comparador mirado naquele bloco ali, certo? E aqui em cima a gente vai colocar uma redstone, tá? Aqui, ó, exatamente aqui. Agora nós vamos pegar o liberador e vamos fazer um sisteminha aqui, ó, bem fácil, mas presta bastante atenção. Você vai colocar ele mirado para cá, assim. Agora aqui a gente vai colocar outro liberador mirado para baixo, outro liberador mirado para, não mentira, aqui você vai colocar um liberador para cima e aqui você vai colocar um funil Exatamente assim, OK? Então, um liberador mirado para lá, outro para baixo, um funil mirado para cá e esse liberador mirado nesse liberador aqui. Aqui dentro você pode colocar um item não empilhável. Então, pera aí, deixa eu sair daqui. Ele vai ativar. Maravilha, tá funcionando. E em cima dele você vai colocar uma redstone, OK? Então aqui, ó, você pode linkar até aqui. Maravilha. Ó vai estar tá ativado toda vez que essa tocha desativar e ativar vai vai ativar aqui ou vai é, mostrar a escada ou vai esconder a escada então aqui a gente já acabou pode fechar e agora nós vamos fazer aqui ó o sistema do botão ok que vai é, abrir e fechar certo então maravilha. Desse lado aqui a gente vai colocar uma redstone, a gente pode puxar aqui, ó, até chegar aqui, OK? Eu vou desativar aqui, vou até, vai até não vai acontecer nada. Eu vou apertar esse botão para vocês verem o que vai acontecer, ó. Ó, vai mandar a carga aqui, a carga vai fazer uma longa viagem até aqui. Maravilha, que vai mandar esse sinal pra cá e vai ativar a tocha novamente. Olha só o que vai acontecer, ó. Tá. Tá aqui, ó, escondido, né? Exatamente aqui, ó. Vamos apertar esse botão. Então ela vai abrir. A gente vai sair. E aqui, ó, essa carga vai viajar por todo esse sistema aqui e vai mandar um outro sinal para fechar. OK? Maravilha. Então aqui na parte de cima, a gente pode aqui, ó, fechar. Pra esconder essa coisa feia que a gente fez aqui. A partir de agora essa parte é completamente opcional, tá? Mas eu prefiro, porque eu acho que fica bem melhor. Vamos fechar isso aqui. Que tá, meio, que tá meio ruim aqui. E vamos fazer o seguinte, ó. A partir desse bloco aqui a gente vai colocar um repetidor. Vamos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 redstones. Vamos colocar outro repetidor. Vamos colocar Redstone até aqui e agora a gente vai fazer aquele sistema que joga a senha de volta, tá? Então eu vou pegar esse baú aqui, a gente vai retirar esse baú. Vamos jogar exatamente para cá. Aqui a gente vai pegar o único ejetor que a gente tem, vamos colocar esse ejetor virado para cima. Assim, OK? Você não pode fazer esse sistema aqui nesse nível, porque senão esse bloco de redstone vai te atrapalhar. Tem que ser um nível abaixo. Ok? Então, ó, se você quiser, você pode até fazer um nível acima aqui. Quer ver? Pode colocar o ejetor aqui, ó, pra gastar menos um funil. E colocar o funil até chegar aqui. Pera aí, deixa eu sair daqui. Aqui. Maravilha. Deixa eu fechar isso aqui pra não ficar feio. E agora você vai pegar o seu baú e vai voltar ele aqui pra baixo, ó. Então bloqueado. Se a gente colocar uma senha aqui, ele vai mandar um sinal lá, ó, que vai ativar, vai ativar o nosso relógio ali, que vai mandar um outro sinal e que vai fechar. Maravilha. E a senha veio exatamente para esse injetor aqui. Agora a gente pode colocar aqui, ó, concreto em volta. Exatamente assim, tem que colocar aqui em volta também, tá? Aqui, tem que fechar aqui tudo, ó. Três por três. E aqui a gente pode fechar. A gente pode colocar mais uma fileira aqui, ó. Beleza. E aqui, ó, a gente vai... Descer alguns blocos. Na verdade, não precisa né, que eu fiz ele um mais alto. E vamos colocar redstone mirada nele assim. Se você quiser também, você pode colocar um repetidor mirada nesse bloco aqui. Eu prefiro usar redstone porque é mais econômico. Então vamos fazer o teste aqui. Eu acho que a nossa senha está aqui dentro. Então vamos pegar ela. Então vamos jogar a senha 1, 2, 3, 4, 5. Aqui na verdade, né? Maravilha. Jogamos. Acertamos. Aí você pode colocar uma grama em volta para ficar mais fácil de você saber onde é. Vamos entrar, esperar um pouquinho. Vai fechar. Beleza? Ó, a senha não foi jogada lá para fora. Aí você vai fazer as suas coisas aqui dentro, vai construir sua base para lá. Você pode ir mais para baixo se você quiser também, para ninguém ver seu nick, né? Se a pessoa estiver andando aqui e você construir sua base aqui, ó. Qualquer coisa que acontecer, ela vai ver seu nick. Então vai ser fácil. Então eu recomendo que você faça uma grande escada aqui para baixo aqui. Que aí ninguém vai te ver mesmo. E agora, quando você quiser sair, é só apertar esse botão aqui. A escada vai ativar. Então a gente vai vir aqui, vamos sair. De boa e tal. Aí daqui a pouco ela vai fechar. Maravilha! E a nossa senha, ela foi parar aqui em cima. Maravilha, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam dessa porta 2x2 dois por dois aqui, desse esconderijo, dessa escada escondida. E eu quero saber quem que vai fazer no seu mundo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um grande abraço e fui.